Banana de fritar, R$3. Banana maçã, R$2,70. Banana nica, R$2. Saca de 60 quilos de café robusta, R$300. Quilo de mandioca, 60 centavos. Bezerro de corte, 950. Arroba do boi gordo à vista, R$131. Garrote novilho, 1.250. Vaca leiteira, 2.800. Leite Natura, 80 centavos o litro. Galinha caipira, R$20. Ovos caipira dúzia, R$6. Peixe tambaqui, R$4,50 o quilo. E carne suína, R$8 o quilo.